Então, pessoal, diretamente aqui da Central Caminhões, mostrar para vocês aqui um achado, tá? Um veículo que quase ninguém tem nessa configuração para venda. Uma S10 LS 2.8 turbo diesel 4x4 completa, ano 2017. Olha só os detalhes, pessoal. Caminhonete bem íntegra. Rodinhas de liga aro 16, tá? Originais dela. 4 pneus novos, Pirelli Scorpion. Olha só, pessoal, pneu traseiro. Vou botar aqui no modo mais amplo, ó. Ampla caçamba, bem íntegra de lataria e pintura. Caminhonete voltada para o trabalho, né, pessoal? Quem procura nessa configuração, ó, pra carregar carga, lona marítima novinha, protetor de caçamba. Mais procurada aí, ó, 4x4. O pessoal procura até pro off-road, bota uns pneus maiores, mexe na suspensão. Caminhonete muito forte, ó, protetor de caçamba. Bem novinha a caminhonete, pessoal. Toda original. Vou mostrar aqui a parte interna. Tem isso filme. Lembrando que ela é completa, né? Tem vidros elétricos. Capacidade aqui para 2 pessoas. Motor tá com 100 mil quilômetros originais. Deixa eu ligar aqui, ó. 100 mil km. MP3 player original. Câmbio de 6 marchas. Aqui o 4x4 com reduzida. Ar condicionado. Airbag duplo, ABS. Os faróis. Os tapetinhos originais da Chevrolet. Forração de teto, ó, pessoal. Caminhonete bem íntegra, bem original. Quem tiver interesse, só nos procurar aqui na Central Caminhões, em Indaial. Mais um achado, mais uma qualidade. Tem manual, tem chave reserva, já está emplacada, licenciada 2022. É só transferir para o cliente. Tá ok, pessoal? A pronta entrega aqui na Central Caminhões.